Salve família, beleza? Bora pra mais um vídeo aqui no canal. Tô filmando aqui com o celular mesmo, foi meio que no improviso hoje. Olha lá, vocês podem ver lá atrás, ó. Ela tá fazendo aqui num lugar meio distante aqui da cidade. Ela tá regulando o som. Chegou mais dois carros aqui com a gente aqui pra regular o som também. O pessoal que tem um som de carro. E a gente tá regulando ali. Eu vou fazer umas filmagenzinhas pra vocês aí, como que tá ficando aí os projetinhos da galera. O meu tá ali no meio também, só que o meu não chega nem perto do som dos caras, ó. Então bora lá pra mais um vídeo. O som dos caras é forte. Tá fazendo barulho de longe. Ó, vocês podem ver, ó. Não tem nada em volta, tá longe da cidade, ó. Tá no distrito industrial aqui da cidade nossa. Não tem nem empresa direito, só tem um barracão construído aqui. É um lugarzinho que a gente pode ligar o som. É assim, ó. Bom, pessoal, vamos começar pelo carro. Olha, tá com uma bateria Moura parecida com a minha, a dele é de 100. Olha o rádio que ele tá tocando aqui, ó. É um Pioneer. Esse Pioneer aqui é muito louco, é bem mais da hora que o meu. O meu na verdade é uma bosta, né? Esse daqui é o top mesmo. É aquele que muda de cor, tem toda a função, Bluetooth, Spotify. E ele é bom de regulagem também. Vou mostrar agora o que tá tocando lá atrás. Olha, tá tocando com 2 Triton 1250. Tem mais uma bateria. Nossa, tem mais uma bateria aqui, ó. Ó, pessoal, aqui é uma Taramps 2,5 para tocar os falantes. Tá bem no limite mesmo. Ele falou pra mim que queria pegar uma maior, aí vai tocar bem mais. Uma TS 400 para tocar os drive, os twitch. É igual a minha, só que essa daqui é um modelo mais antiga, um pouco maior. Eu acho mais da hora esse modelo. A minha pequenininha nem parece que é de 400. Processador igualzinho meu. Aqui já começa a ficar diferente o negócio, ó. Aí ele tem uma fonte Taramps. Se tiver em algum lugar assim que tem uma tomada perto, só ligar na tomadinha o som e toca o dia inteiro. Ele colocou os barramentos esses dias. Aí ele chamou eu pra vir aqui dar uma olhada. Pra esconder todos os fios, ó. Você pode ver que o som dele tá bem limpo. E esse daqui toca pra caramba, hein? Bom, vamos pro outro carro ali agora. Bom, tô numa Montana Sport aqui, ó. Essa aqui é quase igual a minha. Essa aqui é a interna vermelha dela também. Ele tá com rádio Pioneer também. Eu tive um rádio desse daqui, só que eu tive que vender, porque tinha perdido o botãozinho do volume de regulagem. Aí não tinha como mexer mais nada do rádio. Fundo branco do painel, ó. É igualzinho a minha, mano. Igualzinho, só muda que o interno dela, os bancos, é vermelho. Vamos ver o que tá tocando aqui. Uma HD 3000, ó. Uma Taramps. Aqui a TS 400 que eu falei. Esse daqui é igual a minha. É pequenininha, bem pequena. Ele fez uma caixinha pra esconder a bateria. Ó, o controle de longa distância. O sinalzinho dele ali em cima, ó. Aqui é o diferencial, ó. Tá com 4 Triton de 620. E os 4 drive. Meu projeto de som era pra montar assim. Era pra montar desse jeito. Mas eu acabei achando aquele somzinho barato e eu peguei ele mesmo. Agora eu vou mostrar um pouco deles tocando. Os dois são tocando. É assim, ó.
trava, embrasa, na onda da bala e nós trava, embrasa o quê? Na onda da bala e nós trava, embrasa, na onda da bala e nós trava, embrasa, eu tô no baile, eu tô curtindo, rodeado de gostosa. É tchau pra quem namora, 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 é tchau pra quem namora. Só aquecimento, só aquecimento, só aquecimento, só aquecimento, hein? Isso é só aquecimento. Avisa pra safada que o NK de Ruga tá na área. Esse é brabo. Vai ouvindo aí, vai curtindo aí. Isso, Aí pessoal, como vocês puderam ver, hoje foi um dia de regulagem mesmo, regulação. Bom, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Estou um pouco distante do canal, mas eu não vou deixar de postar alguma coisa sempre. Espero que vocês tenham gostado aí. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal. E é isso pessoal, tamo junto, valeu, fui! American dream.